Olá pessoal, hoje vamos falar sobre a Chevrolet S10, caminhonete que foi lançada em 1995, de lá para cá já são mais de 600 mil unidades emplacadas. Focus é um veículo hatch, originalmente lançado, mas também há versões de carroceria sedã. Esse carro tem como principal atrativo a carroceria moderna com design esportivo, suspensão traseira multilink que proporciona muito mais conforto na autoestrada. Fiat Strada. Passe na Survel Veículos em Camaquã e adquira a sua. Confira esse e muitos outros carros. No ano de 2014, a Peugeot lançou uma série comemorativa sobre o grande slam de tênis na França, que é o torneio de Roland Garros. E ela fez séries especiais no 308, no 3008 e no 208. O carro que a gente está andando agora é um 3008 Roland Garros. Esse carro aqui no Brasil só teve 50 unidades produzidas.